gente me pergunta, Kim, mas esses cabelos tão lindamente escovados, tão sedosos, você vai no salão todos os dias? Tá, parei, ninguém pergunta isso não, acabei de inventar. Mas falando sério agora, hoje eu vim pra mostrar a minha melhor compra de todos os tempos, que vocês já devem ter visto em milhares de propagandas da Polishop, que propaganda de Polishop... Que propaganda de Polishop é o que mais tem por aí. Mas vocês ficaram com medinho de comprar, como a maioria das coisas da Polishop, a maioria das pessoas... Olha, estou com uma unha pintada e as outras não. A maioria das pessoas tem medo de comprar as coisas da Polishop por causa das propagandas super maravilhosas que eles fazem, com muitas promessas, e você acaba ficando com medo porque quando esmola de graça, o santo desconfia, né? Falei tudo errado, o negócio fez beleza. Pois é, eu também tinha medo de comprar, mas aí eu conheci uma amiga que falou assim... Você tem que testar! É uma maravilha a salvação do meu cabelo! Mentira! E aí eu fui lá e comprei... E amei, e hoje eu serei essa amiga pra vocês, mostrando tudo que eu faço, tudo que eu compro, pra mostrar o quanto eu amo essa escova. Isso tá com uma cara de merchan. Rotating Airbrush. Você não tem, mas pode ter. Não, gente, mentira. A Polishop não tá me pagando nada pra fazer isso, pra falar o que eu tô falando. Muito pelo contrário, eu comprei essa escova com meu suado dinheirinho, que vamos combinar, né? Não foi lá muito barato. Eu paguei na época, 2 anos atrás, sim, faz 2 anos que eu tenho a minha escova, então ela já tá veinha. Eu paguei 299 nela, paguei R$300 nela, e hoje, 2 anos depois, ela tá custando R$400. R$399,89 para ser mais exato. Olha a economia aí. A minha escova giratória, como vocês podem ver, já tá mais para lá do que para cá, né? Mas também pudera, depois de ser usada quase todos os dias, praticamente todos os dias durante 2 anos, coitadinha. Eu nem achava que ela ia durar tanto. Me surpreende que tu ainda esteja viva. Então, essa escova... Ui, olha ela. Eu já perdi. Tem uma paradinha aqui que... Não sei onde foi parar. Ela tem 29 centímetros de comprimento, de largura. Ela vem numa caixinha, é óbvio, mas eu perdi essa caixinha. E ela também vem com uma... um negócio assim também, além dessa escova aqui, ela vem com uma chapinha que você usa pra alisar o cabelo. Não é uma chapinha, é tipo um pente que você passa o pente assim. Vou deixar a foto aqui. Que eu nunca, quase nunca usei na minha vida, usei uma vez, não curti. E aí eu perdi também. Mas como que tu vai fazer a resenha do produto se você perdeu metade das peças? Uai, tô fazendo resenha da escova giratória. Não da chapinha giratória e da caixa giratória. Não, a chapinha nem a caixa são giratória. Mas a escova, que é o que eu quero mostrar pra vocês, está aqui, cheia de cabelo, por sinal, né? Ela é 127 volts? É volts ou é watts? Ela é 127. Daquele negócio que vai na tomada. Tem uma que são 127, outra são 200. Então, essa aqui é 127. Que é o padrão usado aqui em Curitiba para as tomadas. Então, as pessoas geralmente usam todas as tomadas 127 e uma tomada na casa é 220 para algum item específico. Então, para mim é bom aqui, mas sempre que eu vou para Santa Catarina, por exemplo, eu só levo ela, tipo, vou com meu cabelo chuazão, levo ela, coloco na tomada e ela faz... Aí ela desliga, aí dá aquele cheiro de queimado, aí eu penso... Fudeu, cara! Eu que me escova, cara! Ai, não acredito, não acredito! Aí eu fico com a cadeia desse tamanho a viagem inteira, porque é a única coisa que eu levei pra cuidar do meu cabelo. Mas aí quando eu volto pra casa, eu ligo lá na tomada e ela tá funcionando normalmente, ela não queimou bolhufas nenhuma, tá funcionando, então é ótimo. E eu já fiz isso umas 4 vezes. Então já dá pra ver que ela é bem resistente. Quando ela vê que ela vai queimar, ela desliga e não deixa queimar. Isso é muito bom. Senão eu já teria trocado a minha escova Polishop umas 4 vezes já. Mas é claro que você também tem a opção de comprá-la 220 se você mora nessas cidades de estranhas aí que usam 220 na energia. E de acordo com a marca, que é a Conair... O segredo de Rotating Airbrush Titanium está em suas placas térmicas de cerâmica que transmitem por igual um intenso calor de 900 watts. Enquanto a escova rotativa com cerdas duplas rotaciona para desembaraçar, alisar e modelar facilmente as mechas. Entenderam, né? Agora eu vou mostrar um passo a passo de como eu faço para escovar o meu cabelo, para vocês verem o resultado, como é que fica e tudo mais, que é o que importa. Ela vem numa tomada assim, que é aquela que encaixa naquelas tomadinhas novas que temos em casa. Não é daquela quadradinha que é um saco para você achar coisa para encaixar na tomada. Então é muito fácil. E aí, se o teu cabelo tá molhado, você pode apertar esses dois botõezinhos que tem aqui do lado.
Você vai tirar isso aqui e vai ficar um secador. Você liga aqui, ó, tem temperatura. Eu não gosto de usar essa escova aqui pra secar o cabelo, porque eu acho muito lento, eu demoro horas pra secar o cabelo com isso aqui. Horas não. Mas eu tenho um secador mais forte, então eu gosto de secar com ele, eu não sou muito chegada nisso. Aí você terminou, você vai encaixar aqui, ó, tá vendo que tá escrito titânio? Você encaixa o titânio onde tem a letrinha. Eu escovo meu cabelo muito rápido com essa escova aqui, então eu pego uma mecha aqui de baixo, ó, nem divido o cabelo em dois. Pego, começo por aqui embaixo, uma mecha dessa grossura aqui, ó. Prendo toda essa parte aqui em cima e escovo essa parte. Você pode fazer pra dentro, assim. Pra fora, que eu gosto mais, que eu acho que pega mais a raiz. O segredo dessa escova é você deixar ele um pouquinho... Como é que é a palavra? Tá, você tem que deixar a escova um tempo aqui, ó. Você não pode só fazer isso e tirar, que daí não vai alisar. Ó, já terminei de alisar a primeira, ele já ficou bem macio, ó. O cabelo fica muito macio com ela. Aí, com o dedo mesmo, eu venho e tiro uma outra mecha em cima. Tiro uma desse lado, tiro uma desse lado. E aí, se ele embolar, que às vezes acontece dele prender, você não se desespere, é só você pegar e girar pro outro lado que ele já vai soltando. Senão você para a escova e vem desgrudando o seu cabelo. E assim eu vou indo até o final, então eu escovo uma parte, termino de escovar, eu solto uma outra mecha com o dedo, prendo a de cima, vou soltando até chegar no final, aí eu faço a franja. Olha só, meu cabelo já está escovadinho. Então, é uma mão na roda pra quando eu tô com pressa, quando eu tenho que estar com o cabelo bem arrumado, quando tem que ir pra algum evento e não tô com tempo de arrumar o cabelo, isso aqui me salva a vida. Então, eu já saio com o cabelo aceitável. O que que eu acho? Eu acho que o meu cabelo já estava meio que liso, faltava só modelar, só alisar ele, deixar ele bem escovadinho, ó. Ele deixa um brilho no cabelo que vocês não têm ideia, olha só. O cabelo fica, se ele tá mais ou menos seco, mais ou menos sem vida, você vai passar ele e vai ficar bem brilhoso. Isso não quer dizer que ele tá hidratando o seu cabelo, não quer dizer que ele não está queimando o cabelo, porque você ainda tá jogando temperatura alta e isso não é bom. Mas, no momento, ele fica lindo, ó. Meu cabelo está totalmente lindo, meus dedos deslizam pelo meu cabelo, mais ou menos. O que que eu acho em relação ao alisamento dele? Eu acho que quando o teu cabelo já está, tipo, você acabou de lavar, você secou e você faz ele, ótimo, fica muito bom. Eu tô com ele seco já, ele já, meu cabelo já tá moldado, eu não consigo alisar ele. E também, o meu cabelo, se vocês não sabem, ele tem progressiva também. Então, o meu cabelo, ele é cacheado, mas eu uso progressiva. Eu já tentei fazer transição, mas eu não tive paciência. Mas eu queria muito botar pro cabelo cacheado, mas eu acho que não vai rolar. E quando ele começa a ficar com aquela raiz bem crespa, ele só consegue alisar essa parte aqui. Essa parte aqui, ele dá uma alisada, mas você ainda consegue ver que essa raiz tá precisando, gente, de uma progressiva. Então ele fica saltadinho. E você suou, ele não é uma escova que dure muito tempo, assim, com cabelos muito crespos. Pelo menos no meu, quando ele tá muito ruim, a escova não dá muita conta, não. Mas, mesmo assim, uma mão na roda, se eu vejo que ela não tá dando conta, eu vou lá, tomo banho, lavo o cabelo, seco o cabelo, faço escova e daí dá tudo certo. É isso, meninas. Essa foi a minha resenha da minha queridinha, da minha escova giratória da Conair. Se você tem outra escova giratória de outra marca, não deixe de comentar aqui embaixo o que você acha dela, se você gosta, se você usa muito, se você não usa, como é que é, se você acha que eu tô melhor que a minha, se você acha que a minha é melhor que a tua. Comenta aqui embaixo a opinião de vocês. É lógico, não deixem de dar o seu joinha aqui embaixo do vídeo. Vão lá, joinha! Que você vai me deixar tão feliz com o seu joinha. Por favor. Carinha de gatinho track. E se você ainda não é inscrito no canal, se você é novo por aqui, aproveita a viagem e se inscreve no canal, tá? Toda segunda, quarta e sexta tem vídeo muito legal pra vocês. Um beijo, minhas lindas, e até o próximo vídeo. Tchau!